Praise the Lord, my Lord, the mightiest, mightiest prophet. Louvado seja o Senhor, meu Senhor, os mais poderosos profetas do Senhor. Bem, povo abençoado. Muito poderoso culto de sábado à noite aqui. Ontem nós tivemos um tempo muito, muito poderoso aqui no escritório central aqui. De uma forma muito, muito séria. Ontem nós tivemos o culto de ações de graças, um poderoso culto de ações de graças ao Senhor. Ontem, e neste culto de ações de graças, tremendo, muito poderoso, um grande testemunho apresentado lá da Janet Kibet, um paciente de HIV/AIDS, e o Senhor a curou no hospital, debaixo de tratamento, bem debaixo dos olhos dos médicos, assim, um tempo muito poderoso ontem, povo abençoado. E nós vimos muitos aleijados, a forma como a igreja, o arcebispo abençoado, como ele organizou o culto de ações de graças, muitos aleijados andaram, e eles organizaram, e foi um momento lindo e glorioso em uma geração muito escurecida, sem esperança, e na nossa presença estava o arcebispo dos Estados Unidos, o Right Reverend Louis Lupo estava lá. Que momento glorioso na vida da igreja. E a bateria de médicos, isso é muito sério, que vieram todo o caminho desde as diferentes clínicas, especialmente este grupo de médicos que vieram da ANFAT, a maior clínica de HIV/AIDS do mundo, de 500 mil pacientes nesta clínica, são grandes números. E eles vieram para testemunhar por causa desta massiva cura que aconteceu de Janet Chebet. Ela é uma paciente de HIV/AIDS, ela deu à luz a uma criança e ela estava participando do programa de transmissão de AIDS de mãe para filho. Foi muito, muito grande ontem. E ontem, mais de mil líderes de igreja estavam presentes aqui para um grande culto de ação de graças. Deixe-me colocar agora a tradução em Swahili para trazermos a bordo os ouvintes em Swahili também. Praise the Lord, my Lord, the mightiest, mightiest. Louvado seja o Senhor, poderoso profeta do Senhor. Bem, agora eu tenho a tradutora em Swahili, povo abençoado. Então, como eu disse, ontem nós tivemos
um tremendo e muito poderoso e glorioso culto de ações de graças aqui no escritório central em Nairobi. E nós vimos muito claramente os médicos, a bateria. Eu não consigo contar o número, mas os médicos mais sêniores vieram para apresentar um caso de HIV/AIDS que foi curado. E foi muito chocante ouvir a maravilha como que os médicos, depois que a HIV/AIDS foi curada e a paciente tornou-se negativo, um grupo de médicos, inclusive diretores de serviços médicos muito sérios, como o Dr. Toromo Koche, vieram para trazer para nós a forma como esta paciente estava sendo tratada. Janet Shebet foi curada de HIV/AIDS e testado negativo, inclusive no laboratório de referência nacional. Testado pelo laboratório de referência nacional. Então, foi um dia muito poderoso ontem, com muitos aleijados também. A forma como o arcebispo sênior organizou isto, ele trouxe alguns dos aleijados e os aleijados entraram aqui com tudo. E foi um momento tão poderoso. E entre os aleijados que foram curados e estão andando, estava Eliana Wanjiru. Vocês se lembram muito bem que nós tínhamos acabado de chegar da missão do Senhor no Brasil. E em Brasília, quando eu fiz aquele decreto, quando eu fiz o decreto em Brasília, e então, imediatamente, enquanto os aleijados eram levantados em Brasília e começaram a andar, aqui no Quênia também, Eliana Wanjiru, ela levantou e saiu andando pelo decreto que foi feito em Brasília, Brasil. Eliana Wanjiru andou no Quênia e decretando o eterno sangue de Jesus, anunciando para esta geração em trevas que Jesus ainda é a resposta para este mundo. Então, um tempo muito, muito poderoso ontem, ver como que o aleijado é comandado do Brasil e levanta e anda. Desde Brasília, cidade capital, e no Quênia é um fuso horário totalmente diferente, era 3 horas da manhã, e ela levantou e andou. Um tempo muito poderoso, o povo abençoado ontem e outros aleijados andando de Omolo, de Bondo. E nós vimos muito claramente que os pais de Omolo, tanto o pai e a mãe dele, eram os dois, surdos e mudos.
E quando eu fiz o decreto do eterno sangue de Jesus, quando aquele tremendo decreto levantou aleijados, então o molo levantou e andou. Este mesmo decreto, na verdade, abriu os ouvidos do pai e da mãe. Então, essa é uma das grandes maravilhas que aconteceram na igreja agora, neste momento. O mesmo decreto levantou o filho aleijado e abriu os ouvidos surdos do pai e da mãe dele. Que o Senhor pôde ver toda esta família, que o filho aleijado e os pais, os dois, o pai e a mãe, surdos e mudos. E o Senhor curou todos eles ao mesmo tempo, com o mesmo decreto. Isto é uma maravilha. Eram todos deficientes na família. Esta família era totalmente presa na deficiência. Os dois pais eram deficientes e a criança era aleijada. E com um decreto, quando o Senhor levantou o molo, levantou a criança aleijada, ele também abriu os ouvidos do pai e da mãe deles e também soltou a língua dos dois. Grande, um dia muito poderoso e muito glorioso ontem. E nós também vimos uma escola muito poderosa e muito santa lá, Kids Palette Academy. Com seus professores também ensinando eles como adorar o Senhor. Um sermão muito, muito poderoso ontem. Mas entre as coisas que nós também vimos foi este maravilhoso testemunho que veio da igreja, do altar principal de Nakuru, a igreja que é presidida e pastoreada pelo abençoado arcebispo sênior. Foi uma coisa muito impressionante ouvir que os servos do Senhor fazem um check-up em cada uma das igrejas em todo o país. Então, eu também acho tempo para falar com um membro de cada igreja para saber o que está acontecendo em cada altar. Que quando o Senhor fala comigo de todas as igrejas e altares, eu também quero ir e verificar um por um. Então, normalmente, eu faço este giro pela igreja para saber os programas que eles estão conduzindo, como estão as ovelhas em cada altar. E desta forma, eu estava procurando descobrir alguma coisa do altar principal de Nakuru secretamente, entendem? Na jinsi ambavyo kondoo wa Kristo anavyoendelea katika hilo kanisa.
Lembrem-se que quando eu cheguei nesta nação, a igreja não estava lá. E quando o Senhor agora levou seus servos a construir esta igreja santa, é nossa responsabilidade total que eles não se percam, que em todos estes 20 anos de investimento, eles não se percam, não sejam perdidos. Então, foi muito poderoso em uma das minhas inspeções. Algumas vezes eu faço inspeção em todas as igrejas, eu encontro um dos anciãos para falar, para tentar descobrir o que está acontecendo na igreja. E em uma dessas minhas inspeções, eu cheguei no altar principal de Nakuru, e muitas vezes eu viajo com o arcebispo sênior, então aquela é a igreja central. Então, o que veio foi muito, muito poderoso, extremamente poderoso. Quando o ancião Atira, eu liguei para ele, então ele me deu este testemunho ontem. E você vê como que o abençoado arcebispo está conduzindo a igreja em Nakuru muito poderosamente com a sua esposa, a bispa sênior Kezia. E uma das coisas que veio antes de eu começar a mensagem desta noite é que o abençoado arcebispo sênior e Mama Kezia estão conduzindo o ministério do Senhor muito, muito seriamente e com o temor de Deus. E é por isso que você vê que a equipe de evangelismo deles, todos os dias, às 5 da manhã, eles se encontram no altar principal, às 5 horas da manhã, quando a maioria ainda está dormindo. Todos os dias. É impressionante. Então eles se dividem em um grupo que vai aonde tem as pedreiras, a outro grupo vai ao supermercado, outro vai às estações de ônibus. Então, quando os passageiros entram nos veículos, outros vão para os hospitais. Depois de orar juntos, eles então se dividem e vão em grupos. E você vê o testemunho quando eu sentei com o ancião Atira, sozinho, somente nós dois. O relatório que eu recebi foi tão poderoso que eu quis compartilhar com o Conselho Nacional durante a cerimônia de ações de graças. E quando ele compartilhou, eu vi quão poderoso é, e eu pude ver claramente como que o abençoado arcebispo está levando o evangelismo tão sério, um homem muito sério e maturo, conduzindo os anciãos para o evangelismo. Não são apenas
não são apenas os estudantes de evangelismo, mas são anciãos da igreja indo de loja em loja, até as pedreiras, até os mercados, membros muito sêniores da igreja. Ili kuenda kutekeleza majukumu hayo ya uinjilisti na kuwatuma katika mahospitali, kuwatuma katika kwares, kuwatuma katika masupermarket, ili kwamba kufanya uinjilisti. Sio kutuma vijana wadogo wadogo wa vyuo vikuu kama vile madhabahu zingine zinafanya. Nós descobrimos que a diferença entre o evangelismo que o arcebispo abençoado está fazendo e os outros altares estão enviando estudantes e crianças, então parece mais um brinquedo de crianças. Então vocês viram o testemunho do ancião Atira, como que muito cedo eles correm para os hospitais e eles vão às salas psiquiátricas onde estão os lunáticos. Às 6 horas da manhã, eles batem na porta para entrar e pregar para os lunáticos. Ai! Então, eles também fazem cultos de domingo para os lunáticos nas alas de enfermos mentais. Então, ao mesmo tempo, nós também vimos que eles fazem evangelismos. Lembre-se que na ala 13 e 14, nas clínicas, há algumas alas que se chamam as alas de Yaya. E nós ouvimos dos médicos que o índice de mortalidade nestas alas são muito altas. Eles removem de 188, por volta de 188 pessoas mortas nestas alas de enfermos terminais. Deixa-me explicar melhor. Naquelas alas 11, 12, 13 e 14, no hospital de Nakuru, o médico verificou ontem, nós descobrimos que entre 128 até 150 pessoas, de 128 a 150 pessoas morrem naquelas alas por mês. Isso foi muito chocante. Então, nós descobrimos que o abençoado arcebispo sênior é muito poderoso, porque ele estabeleceu uma equipe de evangelismo que vai até aquelas alas onde o índice de mortalidade das pessoas é muito alto. Novamente, deixe-me repetir, o arcebispo sênior, ele corre para aquelas alas com uma equipe de evangelismo muito poderoso, como o ancião Atira. Eles vão nestas alas 11, 12, 13, 14, aonde o índice de mortalidade é muito alta. Então, eles vão lá.
e alcançam estas pessoas enquanto eles estão partindo desta vida, e eles correm lá e o alvo deles é alcançá-los antes deles morrerem. Ambapo wanaenda huko, ambapo watu ni hali maututi sana kabisa kabisa, ambao wako karibu kuaga, ambao wako karibu kukufa, wanaita ya kwamba ambao wako katika njia yao ya mwisho. Okay, I don't know what Swahili is talking, but the people who are on their way out. As pessoas que estão saindo desta vida, o alvo deste time que é conduzido pelo ancião Atira é alcançar estas pessoas antes que elas saiam deste mundo, antes que elas morram. E o ancião Atira nos chocou tanto porque ele deu o exemplo de um prisioneiro em particular que estava no hospital, e eles estavam orando todos os dias por este prisioneiro, todos os dias indo lá, conduzindo ele para o Senhor. E em alguns dias ele morreu, ele partiu. Kila siku wanaenda kumuombea na kumuongoza kwa Bwana. Wanamuombea na kumuongoza kwa Bwana hadi katika siku ya nane ambapo aliaga dunia. E foi tão poderoso ouvir que esta pessoa, este prisioneiro, partiu desta terra nascido de novo. Então nós vimos muito claramente a instrução do Senhor ontem, quando o Senhor instruiu todos os bispos para calibrar os seus ministérios dentro deste padrão do abençoado arcebispo sênior e da sua esposa, bispa Kezia. Kuambia maskofu ya kwamba maskofu wote wakaweze kuweka huduma zao kuzingatia kile ambacho askofu mkuu Mbarikiwa na askofu Kezia wameweka katika madhabahu makuu ya Nakuru. Um momento muito sério ontem também, quando este ancião muito sênior Atira compartilhou como que eles vão até as alas psiquiátricas onde ninguém quer ir. E como você vê que eles ministram para os lunáticos? E o Senhor abriu para nós esta porta muito maravilhosa, onde os hospitais abriram as portas para nos permitir ministrar para os lunáticos. Esta foi uma das portas, das maiores portas que o Senhor abriu para nós neste ministério. Many pastors and people don't go there. That's what the hospital told us. That's why we begged them to allow us to go there and minister the lunatics. Watu wengi, wachungaji wengi hawaendi kule katika wodi ya nane. Hicho ndicho madaktari walituambia. Ndiposa tukawasihi ya kwamba tuende huko tukaweze kuwahudumia wenda wazimu. So you see very clearly. Então vocês veem muito claramente as poderosas instruções que o arcebispo sênior deixou para nós no altar principal de Nakuru,
Isto é um poderoso padrão para ser estabelecido. Então foi um dia muito grande ontem, um dia muito poderoso, quando nós vimos em um momento o ancião Atira, ele disse que nós fomos até este, a cama dele era muito próximo de uma janela quebrada. E depois que eles ministraram, eles perguntaram: o que nós podemos falar, o que nós podemos fazer por você? Então o doente, o paciente disse: olha, minha cama está muito próxima desta janela quebrada e está muito frio aqui. Porque a cama era muito próxima desta janela quebrada. Então, o ancião Atira nos chocou quando ele foi, que ele tirou, então o ancião Atira, ele tirou as suas próprias meias e vestiu naquele paciente, ele tirou seu próprio casaco e vestiu naquele paciente. Que tremendo exemplo bíblico nós recebemos ontem. Então, Elder Atira nos disse que quando nós o encontramos, ele apresentar ontem, ele disse: a razão pela qual eles correm para os hospitais toda manhã para orar pelas pessoas antes deles morrerem e irem para os supermercados e alcançar as crianças da rua e das famílias que estão na rua, é por causa do sermão que eu preguei ontem a respeito dos parâmetros para que daqueles que vão entrar no céu. Vocês correram, porque eles literalmente disseram que eles correm para os hospitais toda manhã para orar pelas pessoas, para orar por eles antes de morrerem, e eles vão então aos supermercados e aos pontos de ônibus. E ele disse novamente que é por causa de um sermão que uma vez eu disse, que o título era Parâmetros, os parâmetros para entrar no céu. E é por isso que hoje eu quero olhar um pouco desta mensagem que eu tentei dar ontem, mas nós estávamos com um programa muito apertado ontem. A mensagem cujo título é Os Parâmetros para Entrar, para que vocês possam entender que o Senhor tem uma missão para vocês como cristãos. No livro de Mateus, capítulo 25, do 31 em diante até o 46, ele diz: as ovelhas e os bodes. E ele diz no 31, quando vier o Filho do Homem na sua glória,
Isto é muito sério. Ele agora está apresentando a entrada final na porta. Ele está apresentando a igreja que está na porta. Quando a igreja está na porta para entrar no céu. É isto que ele está apresentando aqui, a igreja na porta da entrada do céu. E nós vimos que isto é um tremendo toque de despertar, que deve poder despertar as pessoas, para que quando vocês verem isto, isto deve despertar a igreja, para que a igreja possa saber como ela deve conduzir a sua vida cristã, a sua vida na igreja. E ele diz, versículo 31, Mateus 25, e quando o Filho do Homem vier em sua glória, com todos os seus anjos com ele, ele se assentará em seu trono na glória celestial. Todas as nações estarão reunidas diante dele. Todas as nações serão reunidas diante dele e ele separará uma das outras como o pastor separa as ovelhas dos bodes. Ele colocará as ovelhas à sua direita e os bodes à sua esquerda. Then the king will say to those on his right, come, you who are blessed by my father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita, venham benditos de meu pai, recebam como herança o reino que lhes foi preparado desde a criação do mundo. For I was hungry and you gave me something to eat. Pois eu tive fome e vocês me deram de comer. I was thirsty and you gave me something to drink. Tive sede e vocês me deram de beber. I was a stranger and you invited me in. Eu era estrangeiro e vocês me acolheram. I needed clothes and you clothed me. Necessitei de roupas e vocês me vestiram. I was sick and you looked after me. Estive enfermo e vocês cuidaram de mim. Estive na prisão e vocês vieram me visitar. Versículo 37, ele diz. Então os justos lhe responderão. Senhor, quando te vimos com fome e te demos de comer? Ou com sede e te demos de beber? Quando te vimos como estrangeiro e te acolhemos? Ou necessitado de roupas e te vestimos? Quando te vimos enfermo ou preso e fomos te visitar? No versículo 40 ele diz, o rei responderá. Digo-lhes a verdade. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. O que vocês fizeram a algum dos meus pequeninos irmãos, a mim o fizeram. Then he will say to those on his left, então ele dirá aos que estiverem à sua esquerda, depart from me, you who are cursed
into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Apartem-se de mim, malditos, para o fogo eterno preparado para o diabo e os seus anjos. And then verse 42 says, for I was hungry and you gave me something. Again, for I was hungry and you gave nothing. You gave me nothing to eat. No versículo 42, ele diz, pois eu tive fome e vocês não me deram nada de comer. And you say, I was thirsty and you gave me nothing to drink. Eu tive sede. Tive sede e vocês nada me deram para beber. I was a stranger and you did not invite me in. Eu fui estrangeiro e vocês não me acolheram. I needed clothes and you did not clothe me. Necessitei de roupas e vocês não me vestiram. I was sick and in prison and you did not look after me. Estive enfermo e na prisão e vocês não cuidaram de mim, não me visitaram. They also will answer. Eles também responderão. Lord, Senhor, when did we see you hungry or thirsty or a stranger or needing clothes or sick or in prison and did not help you? Quando te vimos com fome, ou com sede, ou estrangeiro, ou necessitado de roupas, ou enfermo ou preso, e não te ajudamos? Quando, Senhor? Ele responderá, digo-lhes a verdade. O que você não fez para um dos listos desses, você não fez. Do that thing for me. O que vocês deixaram de fazer, alguns destes mais pequeninos, também a mim deixaram de fazê-lo. They will go away to eternal punishment, but the righteous to eternal life. E eles irão para o castigo eterno, mas os justos para a vida eterna. Então, isto é muito sério, povo abençoado, e é isto que eu compartilhei com a igreja ontem, mas nós ficamos presos em uma celebração muito séria, HIV/AIDS curada, aleijados andando lá, foi um tempo muito ocupado, mas agora nós temos um tempo amplo para compartilhar isto com vocês. Você vê muito claramente o Senhor apresentando esta tremenda escritura, este padrão muito importante da salvação para a igreja. Em outras palavras, o Senhor está apresentando o padrão, a identidade daqueles que são seus eleitos, aqueles que vão conseguir entrar no reino de Deus, no glorioso reino de Deus. E você vê também muito claramente aqui que no versículo 31 ele está falando a respeito da vinda do Messias. E quando ele apresenta a vinda do Messias, ele chama a sua atenção que ele está anunciando que quando o Messias vier desta vez, ele está vindo na sua glória e na glória celestial. Então você pode ver claramente que ele não está vindo para morrer pela igreja novamente. Fica muito claro aqui no versículo 31, nesta declaração de introdução, na nossa introdução.
E você vê, muitas coisas ressaltaram nesta passagem, nesta escritura que nós lemos, muitas coisas a respeito da vinda do Messias. E aqui você também vê muito claramente que ele está vindo como juiz, ele está vindo para julgar. E número 3, você também vê que ele está vindo para recompensar. E esta escritura também exalta as aflições desta vida, as consequências do pecado que trouxe problemas, que trouxe tragédias, que trouxe miséria para a vida do homem nesta vida. Você também vê muito claramente que ele está exaltando os mandamentos de Jesus nesta escritura. Ele está exaltando os mandamentos que Jesus deu, quando em Mateus 21, onde ele disse: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração. Em Mateus capítulo 21, vamos ler juntos. Do 28 ao 32, ele diz: Mateus capítulo 21. A outra escritura. Há várias escrituras que nós podemos ler para enfatizar isto, povo abençoado. Em Mateus 21, do 28 ao 32, ele está falando dos dois filhos, que um deles disse para ir trabalhar e ele disse que não iria, mas o outro, aquele que disse que não ia e depois decidiu ir, e aquele que disse que ia, mas depois não foi. Então ele está falando de total obediência ao Senhor. Então, em Mateus 22, 27, ainda está enfatizando o mesmo mandamento do Senhor, que está rompendo e se levantando aqui nesta escritura de Mateus 25, do 31 ao 46. Você vê, no livro de Mateus 22, 27, ele diz: e ele diz: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. E então ele diz mais para frente, mais para baixo: este é o primeiro e maior de todos os mandamentos. E Mateus 22, 29, ele continua dizendo: e ele disse, o segundo mandamento é como este, significando, os dois são similares. Significando, eles estão conectados. Significando, os dois mandamentos estão conectados. Ele disse, ame ao seu próximo como a ti mesmo. Então você vê muito claramente, povo abençoado,
que o Senhor, nesta tremenda escritura de Mateus 25, versículos de 31 a 46, você vê muito claramente o que o Senhor está dizendo. Que no seu retorno, na sua vinda, ele vai dividir a terra, a população humana, em dois grupos. Ele leu Mateus 22, 37. Simplesmente baseado no testemunho que o ancião Atira estava apresentando diante de todo o conselho do ministério ontem. Então, é por isso que isso é extremamente muito crítico, povo abençoado. Por quê? Ele diz aqui muito claramente que o povo que tem a bênção de Deus, aqueles para quem o reino de Deus foi preparado desde antes da criação, ele diz que estas pessoas, que quando Jesus estava faminto, ele fala dele mesmo, quando ele estava faminto, eles lhe deram algo de comer. Em outras palavras, quando eles estavam alimentando aqueles que estão em miséria, em tristeza, em pobreza, em falta, em escassez, destituídos, ele diz, porque eu estava faminto e você me deu algo de comer. Eu estava com sede e você me deu algo de beber. Eu era estrangeiro e você me convidou para a sua casa. Eu precisei de roupa e você me vestiu. Eu estava doente, você cuidou de mim. Eu estava na prisão e você veio me visitar. Você se importou comigo, você veio cuidar de mim. Você me procurou. Então o Senhor usa estas seis poderosas ações dos justos como um padrão para entrar na glória. Que impressionante! E ele diz que nesta vida, estritamente baseado nas escolhas que você faz de como viver a sua vida, você está essencialmente determinando o seu destino. Em outras palavras, o Senhor está dizendo que as escolhas nesta vida têm consequências muito maiores do que você jamais poderia imaginar enquanto você está vivo aqui. Em outras palavras, o estilo de vida que você escolhe, viver nesta vida, tem consequências seríssimas de como você vai passar a eternidade e onde você vai passar a sua eternidade. E é por isso que o Senhor divide a terra inteira em dois grupos. E você vê que em um grupo ele diz que eles são os justos, significando eles são nascidos de novo e a salvação, o evangelho, atingiu o objetivo, o propósito na vida deles e eles foram transformados nesta vida. O evangelho atingiu o objetivo.
nesta pessoa. Imepata kufanya kile ambacho inastahili kufanya katika maisha yao na kuwabadilisha na kuwageuza kikamilifu kabisa, ndio sababu anawaita ya kwamba kondoo wa Kristo na kuwaweka katika mkono wake wa kulia. Então, o segundo grupo, ele diz que eles são amaldiçoados, eles são malditos, pois ele os chama de bodes e os coloca à sua esquerda. Então, em outras palavras, na Terra hoje, você pode literalmente olhar um cristão ou pessoas ou nações e fazer uma determinação muito rápida se eles são uma nação ovelha ou uma nação bode, estritamente baseado no fato de que se eles estão obedecendo os mandamentos de Jesus. Você pode olhar para nações ou cristãos ou uma igreja, um povo, nesta era, nesta vida agora, e fazer uma determinação muito rápida se eles são uma nação ovelha ou se eles são nação bodes. Se eles são ovelhas ou bodes. Estritamente baseado nessa poderosa obra que os justos fizeram para com os pobres, aqueles em miseráveis, aqueles que estão solitários, aqueles que são destituídos nessa vida, necessitados. Então, estritamente baseado, se eles alimentaram os famintos, ou deram de beber aos sedentos, ou convidaram os desabrigados, ou cuidaram dos enfermos, ou vestiram os nus, ou visitaram os prisioneiros, Deus divide a terra em dois grupos. Iwapo hawatu waliwalisha wale waliokuwa na njaa au kuwapatia kinywaji wale waliokuwa na kiu au kuwakaribisha ndani ya nyumba yao wale waliokuwa wageni ama kuwavika walio uchi ama kuwatembelea na kuwatunza walio wagonjwa ama kuwatembelea wale waliokuwa gerezani kifungoni, basi Bwana anagawanya dunia yote nzima katika vikundi viwili. Então você vê muito claramente quando você lê o livro de Mateus 25, do 31 ao 46, que nós acabamos de ler. Você vê que o grupo que o Senhor chama de justos, esses são aqueles que devem ser os cristãos nascidos de novo, os eleitos que vão entrar no reino de Deus, as ovelhas. Ele diz que eles são aqueles que obedeceram os mandamentos dele. Kondoo wa Kristo, basi anasema hivyo kwa sababu ya kuzingatia tu walitii amri za Mungu. Este mandamento que eu li para vocês no livro de Mateus 22, que nós lemos do 37 até o 39, onde ele diz: amarás o Senhor teu Deus de toda... Ele diz: ame o Senhor seu Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todo o seu entendimento, de todas as suas forças. Mateus 22, 37. Então, o segundo mandamento, ele diz, que é conectado, é ligado, o segundo é ligado com o primeiro. Em outras palavras,
Se você realmente ama o Senhor, seu Deus, deste tanto, então você tem que amar o seu irmão, seu vizinho, você tem que amar os seus amigos, todo ser humano, de todo o seu coração. Então você deve amar os seus amigos e o povo desta terra. É isto que os justos fazem nesta terra. Eles amaram os pobres, os que não têm voz, os enfermos, os famintos, os destituídos. Eles amaram estes da mesma forma como eles amaram o Senhor. Ei! Jirani yako, rafiki yako, wanadamu mwenzako vile vile, kwa namna hiyo hiyo. Kwa maneno mengine anasema kwamba hicho ndicho wale wenye haki wametenda. Wamewapenda wale wanyonge, wale maskini, wale wasio na sauti, wasiopendeka katika upendo wa Kristo kama vile wanavyompenda Mungu. If you love your neighbor. Se você ama o seu vizinho. Então, quando você tem uma visão panorâmica daquilo que o Senhor está dizendo nesta Escritura, a primeira coisa que ressalta é que Ele está falando e anunciando a gloriosa vinda do Messias em toda a sua glória e em todo o seu poder. E ele está falando a respeito do fato de que quando o Messias vem, ele vem para julgar. Ele traz juízo para o mundo. E neste juízo, ele está ressaltando o seu mandamento. Aqueles que obedecem o mandamento dele, ele os chama de ovelhas de Cristo, os eleitos para os quais o reino foi preparado, os que obedecem. São as ovelhas, os eleitos para quem o reino foi preparado. E ele diz que aqueles que não obedecem, ele os chama de bodes. Então, o Senhor também define aqui dentro o dever do cristão para hospitalidade, como que a hospitalidade representa Jesus aqui, trazendo hospitalidade e cuidado para os menos afortunados. E o Senhor está falando a respeito desta oportunidade de servir e estar disponível para todas as pessoas da terra. E obviamente, o que ressalta muito claramente lá é a recompensa por fazer isso. A recompensa por ir aos prisioneiros, por ir aos enfermos, por ir aos desabrigados. Ele está falando das recompensas que virão sobre estas pessoas. Isso você não pode perder de vista, que ele está anunciando o glorioso reino de Deus, o reino de paz, de alegria e bênção para aqueles que viverem esta vida nesta terra, negando-se a si mesmos para confortar os menos afortunados, para servir e ministrar aos que estão, os que são pequeninos e destituídos nesta vida. Mas você também não pode perder de vista o outro lado da moeda, que ele está falando do dia da destruição e do juízo para aqueles que demonstram indiferença, egoísmo, aqueles que negligenciam os pequeninos.
Mandela anazungumza kuhusiana na hukumu ya Mungu ambayo inakuja kwa wale wasiojali, kwa wale ambao hawakuwatunza wale ambao ni wanyonge, wale ambao wana mahitaji, wale ambao wametelekezwa na kuachwa. Então, isso é muito sério, povo abençoado. O Senhor está falando a respeito do fato de que Ele identifica muito, muito proximamente as pessoas que são destituídas, os famintos, os sedentos, os desabrigados, os enfermos, os nus, os prisioneiros, aqueles que estão em grande necessidade. E ele fala e se identifica com estas pessoas que estão em necessidade, com os necessitados. Walio wageni wanaohitaji makao, wale walio uchi wanaohitaji mavazi, wale walio wagonjwa wanaohitaji kutembelewa na kutunzwa, na wale walio gerezani, walio kifungoni. E ele diz que quando eles perguntam, Senhor, quando foi que nós fizemos isto para Ti? Quando nós te vimos faminto e te demos de comer, sedento e te demos de beber? Quando nós te vimos como estrangeiro e te convidamos? Ou quando te vimos como estrangeiro e desabrigado, ou enfermo, ou nu, ou prisioneiro, e nós fomos e te confortamos? Quando? Je, ni nini tulikuona ukiwa na njaa tukakupatia chakula? Ni nini tulikuona ukiwa na kiu tukakupatia kinywaji? Ni nini tulikuona ukiwa mgeni tukakukaribisha ndani ya nyumba? Je? Em outras palavras, ele está dizendo que aqueles que são nascidos apropriadamente, isso torna-se um estilo de vida para eles. Eles ministram e servem os destituídos no seu ministério. Significando que isto vem de dentro. A salvação regenerou o coração deles. Agora, enquanto eles vivem as suas vidas, eles então estão fazendo estas grandes obras, estas poderosas obras. Vem de dentro deles. Então, os justos, nesta narrativa muito poderosa, os justos, eles fazem estas seis obras muito poderosas, que é ir e alcançar as pessoas necessitadas. Então, o Senhor vem muito, muito poderosamente aqui, povo abençoado. Ele diz que até mesmo os injustos, aqueles que ele chama de bodes, eles perguntaram, quando que nós te vimos com fome e não te demos de beber, te vimos com sede e não te demos de beber, te vimos desabrigado e não te acolhemos? Então veja que eles foram ignorantes, eles alegaram ignorância, então ignorância não vai ser uma justificativa naquele dia da entrada. Que você deve, você não sabia que você deve, se você tivesse alimentado os famintos, você estaria fazendo isso para o Senhor. Então, naquele dia, a sua ignorância não vai te justificar, não vai te defender, não vai justificar os egoístas. Deus não vai levar em conta a tua ignorância. Ambapo ulikuwa na njaa na hakikuhudumia,
Hivyo basi kwa maneno mengine anasema ya kwamba walijiendeleza eti katika kutojua, na anasema ya kwamba kutojua haiwezi kuwa jambo la kujitetea katika siku hiyo ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, ya kwamba eti sikufanya hivi, sikukuhudumia, kwa maana sikujua ya kwamba ni wewe uliyekuwa pale. Então, é muito sério. O Senhor usa estas grandes angústias pessoais como fome, sede, nudez. Ele usa isto e também os desabrigados, os enfermos. Estas angústias deste mundo, o Senhor usa isto para os nascidos de novo. Para levá-los a nascer de novo. Então, isso é sério. Então, quando você olha a Escritura em Mateus 25, que nós lidamos ontem, do 31 ao 46, o primeiro versículo 31, ele está essencialmente anunciando a vinda do Messias em poder e glória. Kuanzia mstari wa 31 hadi 46 ambayo tuliangazia hapo jana, umeona kwamba mstari wa 31 inazungumzia kuhusiana na kuja kwa Kristo, kuja katika nguvu zake na mamlaka yake na utukufu wake. Vindo, ele está vindo para trazer juízo para a humanidade. Por exemplo, se você olhar nesta escritura novamente, você vê que no versículo 32 e 33, todas as nações estarão reunidas diante deles. Ele vai separar uma das outras, vai separar as ovelhas dos bodes, vai pôr as ovelhas à direita, os bodes à esquerda. Quando você olha o versículo 32 e 33, este é o primeiro juízo que ele traz, quando ele separa as ovelhas dos bodes. Então você vê muito claramente no versículo 35, no versículo 34, vamos começar no 34. Então o rei dirá àqueles que estão à sua direita: vem, recebam o reino, a herança. Você vê a recompensa. O segundo juízo agora é a recompensa dos justos, enquanto que os injustos e os perversos não receberão nenhuma recompensa. Njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, uridhini ufalme ulioandaliwa kwa ajili yenu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kumaanisha ya kwamba sasa awamu ya pili itakuwa kuwatuza wale ambao ni wenye haki, wale ambao waliwashughulikia walio na mahitaji wanyonge. Anawaita kondoo wa Mungu, kondoo wa Kristo. Mateus 25, do 31 em diante. Mas quando você olha no 35, os bodes, agora é você ver rapidamente que ele justifica porque ele está recompensando os justos. Mateus 25:35. Em outras palavras, ele está definindo os dois caráteres de um cristão nascido de novo, do versículo 35 até o versículo 40 de Mateus 25. Então você vê muito claramente, você tem que nascer de novo e ser nascido de novo adequadamente nesta escritura. É por isso que do versículo 35 ao 40 é muito central, porque então ele está definindo aqui para vocês aqueles que vão entrar no céu. Ele define para vocês a definição do cristão justo. Do versículo 35 ao 40, ele te diz muito claramente que as escolhas do seu estilo de vida, do estilo de vida daqueles que são nascidos de novo e são justos.
Os justos que são nascidos de novo. E você pode ver muito claramente que eles não se importam com conveniência pessoal, mas eles põem na frente a necessidade de ministrar o ministério de Jesus para os miseráveis, para o mundo. E eles sabem que Jesus passou por algumas destas necessidades enquanto ele estava no mundo. E você vê que o cristão nascido de novo, os justos que ele chama de ovelhas, de eleitos, você vê muito claramente que eles estão cientes de quando eles veem alguém com fome, alguém com sede, alguém nu, ou destituído, ou desabrigado, ou na prisão. Eles sabem que estas pessoas, os miseráveis, eles representam o próprio Senhor Jesus Cristo, Ele mesmo. E quando eu não quero andar, eu não vou ler na minha. Wale walio na kiu, wale wageni, wale walio na uchi wanahitaji mavazi, wale wagonjwa, wale walio magerezani, wanajua vizuri kabisa kwamba hawa watu wanawakilisha Yesu, ndio mabalozi wa Yesu. Então, é por isso que quando eles estão servindo, eles consideram como se eles estivessem fazendo isto para Jesus, como se eles estivessem servindo o próprio Jesus. Isto é muito sério, povo abençoado. E ele diz aqui, no versículo 41, se você olhar o versículo 41 de Mateus 25, ele diz, então ele dirá aos que estiverem à sua esquerda, apartem-se de mim, malditos, para o fogo eterno preparado, não para vocês, mas para o diabo e os seus anjos. Ai! Então, quando ele está falando aqui, ele não está falando de Satanás, não, ele está falando da raça humana e dividindo em dois aqueles que fizeram estas coisas, nascendo de novo e fazem essas coisas, e aqueles que não fazem estas coisas, não importa se estão na igreja ou no mundo, mas não fizeram estas coisas. Então, ele coloca os cristãos que não praticaram estas coisas, mesmo cristãos ou no mundo, eles colocam a sua esquerda como bodes. Eles são cristãos, mas não nasceram de novo apropriadamente. Mas quando você olha o versículo 42 de Mateus 25 até o 45, até o versículo 45, então você vê o oposto daquilo que nós vimos da identidade dos justos. Você vê o oposto daquilo que nós vimos da identidade daqueles que têm a identidade dos cidadãos do reino de Deus. Eles são o oposto aqui. Porque nós vimos em Mateus 25, do 35 ao 40, as escolhas de valores, o sistema de escolhas dos justos que serão, que ele vai abençoar com o eterno reino de Deus. O padrão de escolhas dos justos.
Mas agora, nos versículos 42 ao 45, agora você vê o estilo de vida e as escolhas dos malditos, aqueles que são amaldiçoados e irão para o lago de fogo. Ele diz, eu estava com fome e vocês não me deram nada de comer. Tive sede e vocês não me deram nada de beber. Eu fui estrangeiro e vocês não me acolheram, não me convidaram. Eu precisei de roupas e vocês não me vestiram. Eu estava enfermo e na prisão e vocês não me visitaram. Então, ele apresenta a identidade daqueles que vão queimar no eterno lago de fogo. Mas o que é muito perturbador é que quando você olha a igreja deste dia presente, você descobre que a grande maioria deles se encaixa nesta descrição daqueles que são amaldiçoados, daqueles que irão para o lago de fogo. Porque muitos dos seus cristãos deste dia presente, eles não têm dado comida para os famintos. A maioria dos cristãos deste tempo presente não tem dado de beber aos sedentos. A grande maioria dos cristãos de hoje não admitiram estrangeiros nas suas casas, aqueles que eles diziam que eram vagabundos e eles não permitiram que entrassem na sua casa. Eles não receberam estrangeiros em suas casas. A maioria dos cristãos deste dia presente não tiraram as suas roupas para cobrir alguém que está nu. Eles não tiraram os sapatos e as meias e deram para alguém que está com muito frio nas ruas. E você disse, escuta, toma aqui, usa minha meia, o meu sapato e eu volto para casa. Eles não tiraram o seu casaco, as suas echarpes para alguém que estava com muito frio ou alguém que estava nu. E saíram com a sua camisa. E ele disse, não, deixe-me tirar a minha camisa e dar para esta pessoa que está com frio aqui nas ruas, ou o seu casaco. Sem camisa e sem casaco. A maioria dos cristãos deste dia presente não foram aos hospitais para procurar aqueles pacientes que não têm parentes, nunca são visitados, que estão sozinhos lá, que têm o estômago muito inchado e o médico diz, isso vai te matar. Então ela está deitada lá com aquele grande estômago e está tentando respirar lá e não tem nenhum parente, ninguém sabe quem trouxe para o hospital. Algum bom samaritano que simplesmente levou ela para a sala de emergência. A maioria dos cristãos deste dia presente não foram procurar esses pacientes nos hospitais.
e foram, não foram visitar e nem se importaram com ele ou com ela. Ai! Ai! A maioria dos cristãos neste dia presente não foram até as alas de câncer para procurar aqueles que estão com muita dor e ler ao lado da cama, sentar ao lado da cama e ler escrituras e falar com eles de Jesus e orar com eles e perguntar da sua família, de onde você veio, como você chegou aqui, há quanto tempo. Eles não foram lá para sentar-se lá e confortá-los e falar com eles e dar a eles alguma hospitalidade. Eles não foram às prisões e procuraram um prisioneiro que não tem nenhum parente, que nunca é visitado. Ele está na seção dos condenados. Ele foi sentenciado à morte. Ele agora está na fila para ser morto. Ele recebeu pena de morte. Ninguém foi visitá-lo. Ninguém foi sentar com ele, orar com ele ou conduzi-lo para o Senhor e perguntar como você está hoje ou como você está se sentindo hoje. Olha, eu trouxe este pedaço de pão e leite. O que você precisa? O que você precisa? Ah, eu preciso de papel higiênico, se você pode me trazer. Você não foi visitar este prisioneiro e falar com ele, saber a necessidade com ele, ter a necessidade dele, ter comunhão com ele. Ama wengine ambao wako pale, ambao wamehukumiwa maisha pale gerezani, wako pale maisha yao yote. Hawajaenda pale na kuwahimiza na kuwasomea maandiko na kuwaongoza kwa Yesu na kuwafariji na kuwapatia himizo na kuwauliza, je, unahitaji nini? Je, unahitaji mafuta ya Vaseline? Unahitaji sabuni? Unahitaji tishu? Hawajaenda huko kufanya hivyo. Isso é muito sério, povo abençoado. E é por isso que ontem a ênfase daquele dia foi ver este momento tão sóbrio, quando eu trouxe o ancião Atira diante de toda a congregação do Conselho dos Bispos e dos Anciãos da Igreja e dizer para eles a instrução que o arcebispo sênior estabeleceu e construiu no altar principal de Nakuru como o exemplo da Igreja, como o arcebispo sênior no seu assento está fazendo lá, eles estão ocupados fazendo esta obra tão poderosa, que é procurar aliviar as necessidades do povo necessitados, como se fosse procurar o próprio Jesus. Foi isso que nós ouvimos ontem. Mais de 2,000 líderes de igreja estavam reunidos aqui ontem. O ministério
de alimentar as pessoas que estão na rua. Vocês lembram que o que o ancião Atira não disse é que algumas das crianças de rua que eles encontraram, eles construíram casas para eles, eles levaram eles para uma casa, levaram para a escola e agora eles estão na universidade. Eles estão nas universidades. Então, isto é algo que, ele não mencionou, que alguns deles foram resgatados das ruas, foram trazidos para uma casa, receberam comida, levaram para a escola e agora estão nas universidades. É disto que Jesus está falando aqui. Então, o Senhor deixa muito claro para nós, neste tremendo ministério, nos parâmetros desta mensagem de como entrar no céu, Ele está mostrando claramente que as escolhas trazem consequências. As escolhas que você faz nesta vida traz consequências mais sérias do que você jamais pensou que pudesse trazer nesta vida. As suas escolhas nesta terra trazem seríssimas consequências para a sua eternidade. Que as escolhas que nós fazemos aqui na terra agora, elas realmente determinam o nosso destino eterno, quer céu ou inferno. E elas podem ser tão simples como escolher não ir aos hospitais e procurar os enfermos e confortá-los, não procurar os prisioneiros de segurança máxima, aqueles que nunca são visitados, levar pão e leite, escolher não alimentar as famílias que estão na rua, não procurar os enfermos. São escolhas simples, mas que trazem consequências eternas e trazem, definem o destino eterno. Huenda ikawa ikaonekana rahisi kabisa, nyepesi kabisa, kama vile kuenda kumpatia chakula mtu aliye na njaa, ama kuenda hospitalini kumtembelea mgonjwa, ama kuenda gerezani kuwatembelea wale ambao ni wafungwa, ama kuwalisha walio na njaa, ama kuwapatia kinywaji walio na kiu. Lakini hayo yote iko na athari kubwa sana katika umilele wako kibinafsi. Entretanto, quando você está vivendo nesta terra, quando os cristãos vivem nesta terra, quando você olha os cristãos deste dia presente, eles são relaxados, é como se não fosse dever deles, eles não se importam com os que estão nas ruas, eles nunca se importam em dar uma Coca-Cola, um pão, ou você dar uma camisa, ou você está usando uma camisa, você pode tirar o casaco do seu terno e dar para alguém que está encolhidinho em um cantinho, mas eles simplesmente passam. Parecem tão simples, você passa por aquela pessoa sem se importar, mas as consequências são inacreditáveis, são muito mais severas do que você pode imaginar nesta terra. Yale matokeo ambayo yatatokea pale
o simples ato de você passar por alguém que está encolhidinho num canto com frio e você não se importar passar direto, isso traz consequências. Majuto yatakuwa makali sana kabisa kuliko watu wanavyofikiria wanapotembea hapa duniani. Por isso que quando você olha o Salmo 62, versículo 12, ele diz: entretanto, tu, Senhor, tu és amável. Certamente tu recompensarás a cada um conforme o seu procedimento. Ele diz, com certeza, ele retribuirá a cada um conforme o que fez, não conforme a sua fé, mas conforme as suas obras. Isso é muito sério, enquanto que a igreja está enfatizando a fé, Deus está enfatizando a obra. É por isso que Apocalipse 20, 12, ele diz: quando agora o juízo vem, quando o Messias agora vem para julgar. Ele diz: the great and small standing before the throne, and the books were opened. E vi também os mortos, grandes e pequenos, de pé diante do trono, e livros foram abertos. Outro livro foi aberto, que é o livro da vida. Os mortos foram julgados de acordo com o que tinham feito, segundo o que estava escrito nos livros. Isso é sério, povo abençoado. O Senhor está dizendo que este é um momento muito sério na sua vida, enquanto você está andando nesta terra. Que as escolhas do estilo de vida que você faz enquanto você está nesta terra terá consequências muito maiores do que você imagina enquanto você está brincando aqui, como se você não tivesse nenhum dever, como se você não tivesse nenhuma obrigação. E é por isso que você vê muito claramente que os cristãos deste dia presente não se importam. Eles levam muito levianamente a sua salvação depois que eles receberam a Cristo e vivem uma vida secular. Mas o Senhor disse que no momento que você nasceu de novo e se tornou um cristão, você se torna, agora tem a sua obrigação de amar o Senhor teu Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma, e amar o seu próximo como a ti mesmo. Ai! É por isso que em Hebreus 9, 27, o Senhor diz: assim como o homem está determinado a morrer uma única vez, e depois disso encarar o juízo. Você pode parafrasear esta escritura dizendo: assim como a cada homem é dado uma oportunidade de viver uma única vez nesta terra,
And then to die. E então depois morrer. And then after that, give account to God. E então depois disso eles terão que prestar contas a Deus de como eles viveram suas vidas nesta terra. Hoje, o cristão deste dia presente está vivendo uma vida muito relaxada, como se nada importasse, como se as escolhas que eles fizessem aqui não tivessem consequências. Ai, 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 ai. Que nada vai acontecer com eles, como se nada fosse acontecer com eles. Entretanto, ele diz que quando eles vivem nesta vida, as escolhas que eles fazem terão consequências muito maiores do que as coisas das escolhas que você faz nesta vida. É por isso que em Romanos 2, 6, ele diz: Deus retribuirá a cada pessoa conforme o que tiver feito. Aqueles que, persistindo em fazer o bem, buscam glória, honra e imortalidade, a eles ele dará a vida eterna. Mas aqueles que são egoístas, mas que buscam seus próprios interesses, só pensam em si mesmos. Mas para aqueles que são egoístas, que só pensam neles mesmos, aqueles que rejeitam a verdade e seguem a injustiça, haverá ira e indignação. Haverá tribulação e angústia para todo ser humano que pratica o mal. Isso é muito sério, povo abençoado, que o Senhor está colocando bem na nossa frente aqui. O Senhor está dizendo que há consequências e consequências nefastas quando você nasce de novo e então você começa a fazer as suas escolhas, seguir o seu estilo de vida nesta terra. Então, é muito importante que os cristãos se tornem nascidos de novo apropriadamente, que eles acordem e comecem a temer a Deus. É importante entender que a salvação não é uma brincadeira. O Filho do Deus vivo, ele mesmo veio e morreu pela igreja. Então, quando você se torna nascido de novo e recebe Cristo, ele diz: você agora tem a obrigação de obedecer os mandamentos de Jesus. Isto é obrigatório, é um mandamento do Senhor. E ele diz: os justos, aqueles que nasceram de novo adequadamente e eles tiveram seus corações transformados, eles farão estas seis obras poderosas que vão fazer com que eles alcancem as profundas necessidades dos necessitados. Mas aqueles que são iníquos, que alegam que ser nascidos de novo, mas eles são simplesmente iguaizinhos ao mundo, e eles desobedecem os mandamentos de Deus e não se importam com os destituídos, os miseráveis,
Sem saber que quando você é nascido de novo, você essencialmente se torna servo de Cristo. Você tem que sair e servir o povo de Deus como se eles fossem o próprio Cristo. Você vai para servi-los. Vile Kristo angetumikia watu wake mwenyewe ambao wako kwenye shida. And that's why in the book of Proverbs, é por isso que no livro de Provérbios 11:18 ele diz: The wicked man earns deceptive wages. O homem iníquo, ele recebe salário enganoso. But he who sows righteousness reaps sure reward. Mas aqueles que semeiam a justiça certamente colherá a recompensa. E ele diz no versículo 19 que o homem que realmente é justo, ele recebe vida. Mas aquele que busca o mal corre para a morte. O Senhor está dizendo muito claramente aqui que as escolhas têm consequências. Na nossa escritura fundamental, que é Mateus 25, do 31 ao 46. É um momento muito sério de despertamento para a igreja. As escolhas que você faz aqui e as consequências eternas que essas escolhas trarão para você. Entretanto, muitos cristãos hoje vivem as suas vidas cristãs muito casualmente, como se a sua vida cristã não terá nenhuma consequência sobre eles. É impressionante isso. Se você olhar mais profundamente, mais cuidadosamente, as seis poderosas obras que os justos fazem para aliviar as necessidades profundas dos necessitados. Então você quase pode dividi-los em duas categorias. Primeiro de tudo, é muito importante entender que o Senhor está essencialmente dizendo o seguinte: que qualquer pessoa, o livro de Tiago 4:17, aquele que conhece o bem que deve fazer e não faz, peca. É isso que o Senhor está enfatizando aqui, Tiago 4:17. Ele está dizendo que os cristãos estão muito cientes de que quando eles nascem de novo, eles têm que alcançar os miseráveis deste mundo com o amor de Cristo. Entretanto, você descobre que os cristãos não fazem isto. Eles estão muito cientes de quando eles nascem de novo, eles se tornam embaixadores de Cristo. Vocês devem ser aqueles que alcançam os feridos, os enfermos na prisão, os que estão em dor e tristeza, como o amor de Cristo, como se o próprio Cristo fizesse.
inhali wa Kristo wanajua vyema kabisa ya kwamba punde tu unapookoka basi unafanyika balozi wa Kristo. Wanajua vyema kabisa wanapaswa kwenda kule nje kuwashughulikia wale waliojeruhiwa, wale walio wagonjwa, wale ambao wana mahitaji, wapate kuwahudumia. Então, para terminar, quando você olha esta escritura de Mateus 25, do 41, do 31 ao 41, esta escritura que é a igreja na porta de entrada para o céu. Quando você olha a razão pela qual os justos são chamados eleitos, você olha aqueles para os quais o reino foi preparado. Se você ver as coisas que eles fazem, que eles praticam, do versículo 35 ao 40 de Mateus 25, eles fazem seis obras muito poderosas. Ele diz, porque eu estava faminto e você me deu algo de comer. Eles estão alimentando os famintos. Eu tive sede e vocês me deram de beber. Eles estão dando aos sedentos algo para beber. Eu fui estrangeiro e você me convidou, você me acolheu. Eles abriram as suas casas para aqueles que não tinham para onde ir. Podem ser pessoas que são famílias que estão nas ruas e não têm para onde ir. Esta economia difícil os lançou para fora, para as ruas. Ou um evangelho que está perambulando, levando o evangelho e não tem nenhum lugar para ficar, porque naquela área ele é um estrangeiro e ele não tem nenhum lugar para se abrigar e ele não tem nenhum dinheiro para hotel. Entretanto, ele é um evangelista pregando a palavra de Deus. E ele diz, eu precisei de roupas e você me vestiu. Eles estão vestindo os que estão nus. Estive enfermo e você cuidou de mim. Eles estão confortando os enfermos. E eu estava na prisão e você veio me visitar. Se você olhar as poderosas seis obras que eles fizeram e que vai garantir a eles entrar na glória, e eles desenvolveram a sua salvação com isto. Você vê que ele estava falando, quando ele fala de alguém que está com fome, você deu de comer, você estava enfermo, estava faminto e você deu de comer, é como se você estivesse livrando uma pessoa da morte, que se você não desse de comer, ele iria morrer. E quando alguém está com sede e você não dá de beber, essa pessoa vai morrer. Então, estas questões de fome e sede são coisas que ameaçam a vida do homem. Eles podem morrer destas coisas. E então ele diz, eu era estrangeiro e você me acolheu. Talvez isso não fosse algo que fosse uma ameaça de morte para esta pessoa.
Você pode classificar em que nível isso afeta a vida das pessoas. Mas se você não tirar a sua meia e der para alguém que está morrendo de frio perto de uma janela quebrada, essa pessoa pode pegar pneumonia e morrer. Então, eu acho que o versículo 36 fala de coisas, de situações que podem levar as pessoas à morte, como fome e sede. Entretanto, quando ele diz, eu estava enfermo e você me procurou, ele não disse, eu estava enfermo e você me curou. Não, ele está falando de confortar, de consolar. Então, isto não está falando de coisas que afetam a vida. Ele não disse, você me curou. Ele disse, você veio até mim e cuidou de mim, significando, você me confortou. Eu estava na prisão e você veio me visitar. Ele não disse, você veio me tirar da prisão ou você pagou o advogado ou pagou a minha fiança para eu sair. Ele não disse isso. Ele disse simplesmente, você veio e me deu conforto, me confortou. Dependendo de como você quiser classificar isto, quanto a mim, eu acho que fome, sede e nudez são coisas que podem afetar a vida de uma pessoa, como, por exemplo, no inverno, quando está muito frio, essa pessoa pode pegar uma pneumonia e pode morrer. Fome, sede e cobrir. Isso aqui o Senhor está falando de situações que e necessidades que podem afetar a vida das pessoas, ameaçar a vida. Mas enfermo e na prisão e sem abrigo, isso ele fala de conforto. Ele não diz que é para você construir uma casa, ele não falou que você curou a enfermidade, você apenas consolou, você não tirou ele da prisão, mas você foi confortá-lo. Então o Senhor está falando de não apenas trazer, suprir as necessidades físicas das pessoas, mas levar também conforto, consolo. Então, isto é muito sério, povo abençoado, o chamado cristão. Então, no livro de 1 João 3, do 17 ao 18, enquanto eu termino, este sermão, 1 João 3, do 17 ao 19, ele diz: se alguém tiver possessões materiais, recursos materiais, e vendo seu irmão em necessidade, não se compadecer dele, pode o amor de Deus permanecer nele? He says, dear children, let us not love with words
or tongue, but with actions. Ele diz, filhinhos, não amemos de palavra nem de boca, mas em ação, com atitudes e em verdade. Aqueles que querem receber o Senhor, esta é a mensagem que eu queria dar ontem, mas a nossa programa estava tão ocupado, HIV AIDS foi curado e os médicos, muitos sênios saíram das suas clínicas, dos seus centros médicos, então não tive tempo para dar isso ontem. Aleijados andaram no Quênia pelo meu decreto de Brasília, então foi um tempo maravilhoso, muita celebração, matamos bois aqui e estávamos assando a comida, mas esta é a mensagem que eu realmente queria trazer ontem para a igreja, devido ao ministério que o arcebispo sênior estabeleceu no altar principal de Nakuru. HIV AIDS curada no Quênia e uma aleijada, Janet Shabbat, andou no Quênia pelo decreto do profeta do Senhor de Brasília. Hoje, então, eu tive a oportunidade de trazer esta mensagem. Todos que querem receber o Senhor, repitam isso. Diz, poderoso Senhor Jesus Cristo, meu Salvador. Eu me arrependo hoje e eu me aparto de todo pecado, todo pecado. E eu te recebo, meu Senhor Jesus, no meu coração como meu Senhor e Salvador. E eu te peço, meu Senhor Jesus, para me ajudar a andar na genuína salvação do temor de Deus. Senhor, coloca no meu coração compaixão para que eu possa obedecer à tua palavra. Para que eu possa amar o Senhor, meu Deus, de todo o meu coração, de todas as minhas forças, de todo o meu entendimento. Para que eu também possa amar o meu próximo como eu amo a mim mesmo. Senhor, faça com que eu sinta compaixão por aqueles que estão em miséria e em tristeza. E envia-me para ministrar para eles nas suas necessidades básicas e para confortá-los nas suas angústias. Senhor, mantenha-me longe do pecado e prepara-me para o reino de Deus. No poderoso nome de Jesus, eu nasci de novo hoje. Amém. Eu estou tão feliz que eu traduzi para vocês que nós traduzimos esta mensagem, agora eu completei a missão agora. Então, agora vocês podem abrir os fones para que as pessoas possam falar a respeito desta tremenda instrução e comando de Deus que a igreja simplesmente não tem praticado e está achando que vai entrar no céu. Amri ya Mungu ambalo kanisa lilifikiria hawahitajiki kutii ama kufuatilia ama kufuata, ili hali kwenye hilo condition, hilo hali ya kuuzia hilo agizo la Bwana, hiyo commandment, amri ya Bwana, bado walikuwa nafikiria wataingia mbinguni. Eles ainda acham que vão entrar no céu, entretanto estão ignorando este tremendo comando de Deus.
E você vê muito claramente, povo abençoado, o Senhor dizendo que quando você serviu estas pessoas, os indigentes, que é a Ele que você serviu. O Messias está vindo. Obrigado. Amados, devido à gravidade